Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre essa frase, a energia positiva. Então, Jesus nos disse, tudo que pedirdes com fé, recebereis. Nos disse também, antes que me chamem, vos responderei. E disse ainda, dizeis que ainda faltam 4 meses para o tempo da colheita. E nos diz, e eu vos digo, levantai os olhos e vedes os campos. O trigo já está maduro para a colheita. Então, essas palavras de Jesus nos evangelhos nos diz que esta é uma lei universal. Hoje, a ciência, por intermédio da física quântica, provou que a energia do pensamento influencia e modifica a matéria, através do qual se manifesta saúde, prosperidade, realizações, amor, bons relacionamentos e crescimento espiritual. Então, pratiquemos todos os dias, lendo em voz alta, afirmações positivas e aprendamos a sermos mais felizes. Busquemos sempre frases, palavras positivas a todos os momentos. E quando sentirmos a dúvida querendo envenenar a nossa fé, façamos uma pergunta à inteligência cósmica e silenciemos os nossos pensamentos para ouvirmos a inspiração que virá do alto. Então, que nós possamos refletir sobre isso, para que nós possamos nos fortalecer cada vez mais nos pensamentos positivos, nas palavras positivas, para que nós possamos vencer todos os desafios da nossa vida de uma maneira assim mais leve, né? Porque quando nós temos pensamento positivo, tudo nos auxilia, né? O nosso equilíbrio emocional, o nosso equilíbrio físico, né? Então é muito importante que nós tenhamos esse entendimento para que nós possamos passar por aquelas situações difíceis, né, que temos que passar, mas sempre com aquele pensamento positivo, aquele pensamento de fé, na certeza que tudo irá dar certo. Que nós possamos refletir sobre isso. Quero dizer que eu amo vocês, gratidão a todos e até a próxima, se Deus assim nos permitir. Fiquem com Deus.